back to my blog. So today we are going Maid of Honor shopping. So these are my Maid of Honors. This is Camilla. This is Priscilla. Hello. So yes, we're going. And then I have another thing going on at night. So y'all are gonna keep tuned. Guys, so I got a coxinha. I'm not even supposed to be eating this because this weekend I'm gonna go do I'm gonna try on wedding dresses. Super excited, but I love food. So yeah. Finished going to another store, and wow, the lighting here looks so good. We're gonna go to one more store, or probably a few more. But yes, we found a beautiful dress. Beautiful. But we're still looking because we have a lot of options. I don't know why I talk British. At our second place, let me show it to you guys where we are now. So I'm at my friend Thais' house. She is a blogger and she's having a live Facebook right now. So she asked me to be her model for her blog, for her live Facebook. And I'm like, oh my gosh, I'm so excited. I'm so honored. She's a very special person for me and I'm super excited. And you guys should follow her. It's called Momento Mulher. Really good. I love her. We're here con Thais. Eu. We're gonna have a live Facebook, and then so she's gonna do one eye and then the next eye on live. E a tia tá comendo uma pizza aí. E você já tá com a sua pele pronta, que você mesma fez, gente. Vitória tá. Realmente não. Ela é muito boa. Eu vou colocar o nome dela aqui embaixo, no link. Mas tá bom. Gente, explicar. Essa maquiagem aqui vai ser inspirada no Flamengo. Mengo, todo mundo sabe, né? Essa daqui é inspirada no Cruzeiro. Vai ter o jogo hoje, vou ver quem vai ganhar. Entendeu? Por isso que eu vou fazer mais avermelhado. Vou usar esse eyeliner pra fazer a base preta do olho da Vitória. Muito simples, ele é creme Maybelline. Do you remember dancing at parties out in the yard? Look at the difference. Look at this. Oh my gosh, look at the, how small our eyes are. We had some new love. Fire. No, essa metade tá com base. Com base. E essa aqui tá assim. We're not even going live, guys. I'm gonna sit right here because this is what the lighting is.
Gente, terminamos a maquiagem. Acabamos. Olha isso. Flamenguista. Uau. Cruzeirense. As duas cruzeirenses, mas tá valendo. Duas opções de maquiagem pra você. Vitória, faz uma maquiagem no seu canal. Que? Você tá doida? Eu venho pra te ajudar. Né, gente? Vai sair quem todo, quer? Quem vai quer sair todo borrado. Deixa aí que eu venho também pra ajudar. Gente, olha que linda. Ó. Uau, que deusa. Eu amei. Vitória, eu acho que você tá a cara de flamenguista, eu tô a cara de uma cruzeirense. Vocês não acham? Just say.